De meias verdades, da vulgaridade, esse corpo fere, inflama e mata. E um povo que é sem liberdade, que não sai do cárcere na busca constante pelo que é de César, enganam e matam. Audazes profanos juntando riqueza em nome do Senhor. Parece que Cristo previa uma igreja fria por falta de amor. É nome, dinheiro e fama que é importante para os meros mortais. Aflito Cristo advertia da hipocrisia de um tempo voraz. Eu vejo Cristo sentado na canoa, à beira da lagoa, pregando o sermão. Filhos, vos amem, esse é o grande mandamento. Se não houver sentimento, não haverá salvação. Ah, há homens audazes profanos juntando riqueza em nome do Senhor. Parece que Cristo previa uma igreja fria por falta de amor. É nome, dinheiro e fama que é importante para os meros mortais. Aflito Cristo advertia da hipocrisia de um tempo voraz. Eu vejo Cristo sentado na canoa, à beira da lagoa, pregando o sermão. Filhos, os amem, esse é o grande mandamento. Se não houver sentimento, não haverá salvação. Eu vejo Cristo sentado na canoa, à beira da lagoa, pregando o sermão. Filhos, vos amem, esse é o grande mandamento. Se não houver sentimento, não haverá salvação.